Não sei, quem sabe, se você quiser me conhecer um pouquinho melhor, não sabe, mais profundo. Oxi! Oxi, que eu já te conheço o suficiente, meu filho. Ave Maria. Eu só vou embora daqui depois que o senhor me responder. Isso é pra tu aprender a ter respeito? Vá-se embora daqui. Volte pra onde tu vem. Tu sabia que ela tava com uma coisa que me pertencia, homem? Ali embaixo, por favor. Seu inútil! Imprestável! Fale alguma coisa, ande! Ei! Atrevido, viu? Hein? Quem é que vai dar fim a Zé Paulino? É eu, rapaz. Podia ter resolvido isso, não precisava a senhora estar se vendendo pra nada. Nunca mais repita isso. Tu és uma mulher triste, Teodora. Horrenda! Cruel! Essa lambisgoia assanhada! Tu vai ver! Sua pistoleira! Sua peru encruada! Sua tira desgraçada! Tu não sabe! Sua merda! Sua desgraçada! Que tu vai ver só! Que paga peste! Sai de mim, patraia! Vai embora da minha casa, sua desgraçada! Princípios é o homem que tá do meu lado, diferente da senhora, né? Que não vale nada. Você é má, Deodoro. Mandei calar a boca! Que isso, manhã? Que isso, rapaz? Você não pode fazer um negócio desse... Filho, venha cá, venha, meu filho. Deixa o Tertulinho respirar. Como é que tu encosta em mim? Sai da minha frente! Não se meta entre eu e meu filho, sua Salomé! Você me respeite! Tu vai ver uma coisa comigo, sua cadela, eu vou te matar! O perfume aqui da Xavier? Uma delícia. Ai, sim! Ah, tu me respeite, homem. Tu não fala assim com uma mulher como eu, não. Ter cuidado, viu? Não pode ficar assim com eles pra cima e pra baixo, não. O contrator já manda vazar. Eu lhe avisei, não avisei? Pra que ficasse longe da minha família e não machucasse minha mãe? Pode me desafiar na minha casa. Desgraçada! Me larga! Pelo amor de Deus. O senhor vem falar essas calúnias sobre mim! Não é nada disso, por favor, só me escute. Ai!